A imagem registrada por uma câmera de segurança do circuito interno do condomínio é chocante. A vítima, uma mulher de 53 anos, sai do apartamento e corre pelo corredor do prédio. Um rastro de sangue se forma enquanto ela foge do autor, o próprio marido. Logo em seguida, uma vizinha, que ouviu a movimentação, sai para verificar o que havia acontecido. O crime Ocorreu no início da noite de segunda-feira. O casal mora neste prédio, que fica na Rua 2, com a Avenida Goiás, no centro de Goiânia. De acordo com informações de vizinhos, eles não têm costume de brigar ou um histórico de violência. Mas ontem, por um motivo fútil que ainda não foi revelado, eles acabaram entrando nas vias de fato. De acordo com a polícia, depois que a mulher saiu de lá de dentro ensanguentada, veio aqui para o lado de fora e pediu ajuda. O homem fugiu e tomou rumo desconhecido. Já ela foi amparada por vizinhos e pela própria polícia, que aqui mesmo fez os primeiros socorros até que o corpo de bombeiros chegasse. Chegando no local, é, verificou-se que a vítima tinha levado uma facada na altura do pescoço. É, primeiramente, a equipe preocupou nos primeiros socorros né, e ficou tentando manter os sinais vitais dela até a chegada do corpo de bombeiros. A vítima precisou fazer uma cirurgia no Hospital de Urgências de Goiás, onde segue internada em estado grave. A faca chegou a atingir a veia jugular. O companheiro foi encontrado horas depois, na cidade de Nerópolis, região metropolitana da capital. Não tinha nenhuma medida protetiva em vigor. E o autor também não tinha passagem antecedentes criminais. O que, que ele... O que, que ele falou? Ele tentou justificar o motivo dessa agressão? Tudo que ele falasse não seria justificado, né? Por conta de, da gravidade do ocorrido, mas que foi um momento de fúria.